Próximo caso é o Maga Local. Alguém já ouviu falar do Maga Local? Não. O Maga Local é uma parceria que a gente tem com... Na verdade, não é uma parceria, é uma iniciativa que a gente fez com o Facebook. A gente tem 780 lojas. Cada uma das nossas lojas criou uma fanpage no Facebook. E cada gerente de loja foi treinado a comprar mídia no Facebook. E, além de comprar mídia, eles produzem seus próprios conteúdos com um celular dentro da loja. E, é, e conseguem ter um alcance gigante, dentro da comunidade que eles estão, com apenas 300, 500 reais. É... Cadê o maglocão? é Exatamente isso. Bom, e, o quinto, e a quinta iniciativa é o Retira-Loja. O Retira-Loja é uma das etapas da multicanalidade. A gente tem vários projetos de multicanalidade. O primeiro foi disponibilizar 100% do sortimento que a gente tem no site para venda dentro das lojas. Isso já é feito e o vendedor já recebe uma comissão. É, o retiro à loja é o cara comprar no site e tirar um produto na loja. É, para a gente, esse é muito eficiente, porque o nosso custo de entregar um produto na loja é muito menor do que de entregar na casa do cliente. Para o cliente, é muito mais barato, porque ele não precisa pagar aquele frete para a loja eu estou levando o cliente para dentro da loja nas nossas pesquisas a gente já está isso em, em mais de 150 lojas 15% das pessoas que vão à loja compram alguma coisa a mais nesse nesse processo é, é, e aí por enquanto a gente ainda está usando o estoque do CD é, então a gente tem um tempo para entregar até a loja e o cliente, além de ter um custo mais baixo, muitas vezes ele tem um aspecto de conveniência, ele não quer ficar em casa para esperar o produto, ele prefere ir até uma loja, ele mora sozinho, ele não tem como receber isso. O desenvolvimento desse projeto, ele prevê que a gente consiga integrar o estoque de loja dentro do site e fazer uma venda do produto que está ali na loja. Tem uma série de dificuldades nesse processo, de entendimento, de visualização exata do estoque. Às vezes um produto pode estar na mão de um cliente e eu não posso vender esse produto, ou o produto pode estar vendido, o cliente pegar ele não conseguir comprar na loja. Tem muito mais dificuldades, mas esse é o futuro da multicanalidade para a gente. Bom, e para terminar, antes de abrir para perguntas, não é um caso ainda de sucesso, mas tenho certeza que vai ser o nosso próximo caso que é o nosso marketplace. A gente fez o lançamento do marketplace em julho. Hoje a gente já está operando meio em beta com uma dezena de parceiros. É, e como a gente, como eu falei, tudo o que a gente faz a gente tem conceito. E por trás do nosso marketplace a gente definiu dois conceitos. O primeiro é que ele fosse o mais flexível e o mais econômico para os nossos parceiros. O Magazine Luiza é uma empresa de 60 anos, uma empresa que começou com uma loja. Uma empresa de empreendedores. A Luísa, nossa presidente do conselho, ela tem um relacionamento gigante com a comunidade de, de empreendedores. E a gente sabe como é difícil para o pequeno e médio empresário fechar a conta no final do mês. Então, do mesmo jeito que a gente foi obsessivo em tirar fricção em processo de compra, a gente está sendo obsessivo em tirar custo do processo de marketplace. De forma a conseguir oferecer no mercado a melhor comissão para o seller, a mais baixa comissão do para o seller, naturalmente preservando uma necessidade de rentabilidade que a gente tem. É, e o nosso ponto também é o foco no pequeno e médio empreendedor. É, como é que a gente consegue criar uma comunidade é, de troca de experiências, de troca de conhecimento, oferecendo o, o todo acesso ao, aos milhões de clientes que a gente recebe no nosso site todos os To, todos os todos os dias todos os meses é, e ofereceu suporte à cadeia toda de venda para esse pequeno e médio é, empreendedor é, bom acho que era isso Eu tinha pedido para deixar uns minutinhos para perguntas bom